trouxemos, Pedimos a vinda dele ao estúdio. Ele está aqui, o consultor de etiqueta Fábio Arruda, que uhum. atendeu o nosso convite. Pela primeira vez vem ao estado do Piauí. É Nós verdade. temos a honra de recebê-lo aqui no Jornal do Piauí para falar sobre o Fornoivas e falar sobre etiqueta de uma forma geral. Fábio, prazer enorme recebê-lo. Muito tarde. obrigado, prazer é meu. É, uma é honra bom conhe aqui. estar conhecendo o Piauí, né? Primeiro momento e tal, já estou gostando. Pois é, que bom. A gente tem aqui, com certeza, muitas boas surpresas para lhe mostrar. Eu tenho certeza que o seu receptivo vai cuidar disso e você vai sair daqui com ótima impressão do estado do Piauí. Mas eu queria falar exatamente sobre este evento. O, este é o primeiro evento desta categoria no estado do Piauí. Eu entrevistei aqui os promotores e perguntei: vocês acham que é a hora, Isaru? mais que na hora, o Piauí está vivendo um momento interessante, as pessoas de muito bom gosto e tudo. Como é que você avalia? Quer dizer, um Estado, e aqui não vai nenhum sentido pejorativo contra nós mesmos, mas um Estado do Nordeste, um Estado é, tido como um dos mais pobres da Federação perante o país, ter esta ousadia, essa audácia de realizar um evento desse porte. Olha, eu acho a iniciativa fantástica e fundamental, porque eu viajo o Brasil inteiro com as palestras e com, com esses cursos e eu tenho visto essa demanda e ela é muito compreensível, uhum. porque só para te dar um número, em 2010, o universo dos casamentos, a indústria só dos casamentos, ela movimentou 10 bilhões de reais. Então, isso no Brasil. No Brasil inteiro. No Brasil inteiro. E, obviamente. Piauí, tá Piauí e está inserido nisso. Claro. Então é, é uma coisa de uma grande potência, né? A gente está falando Sim. de um mercado muito emergente. Claro. E eu acho que é um retorno às tradições também. As pessoas estão tendo novamente prazer em celebrar o casamento e comemorá-lo uhum. e fazer dele uma festa, um acontecimento, da mesma maneira que a formatura retomou aquela importância que tinha, posso é. até dizer, na minha época, vai, Sim. que já faz um tempinho, aí, uns 20 anos para trás, mas que a formatura era super importante, era aquele momento que a gente ficava ansioso e orgulhoso. Os pais orgulhosos de um, uma primeira etapa cumprida. E eu acho que se retomou a vontade de celebrar isso e de que isso seja dividido com seus amigos, com seus familiares. Então o momento é, é perfeito. E, e realmente o que eu vi aí das imagens, eu não tinha visto aí a estrutura do evento. Por aí você já tem uma noção, né? Já estou muito bem impressionado. Já vou é. chegar bem surpreso. Então isso é bom. <laughs> bom, você falou é, de, de um investimento, do negócio. E, e claro, isso demanda em, recursos, portanto. É, e no que tanto. Hoje, a questão de bom gosto, como é que está? Na questão de saber onde investir e como investir, Fábio? Pois é, eu vejo, eu vejo feiras como essas e, e, enfim, todas as mostras relacionadas ao assunto como verdadeiros manuais, porque as pessoas, às vezes, terminam por falta de orientação e falta de uhum. prática, gastando mais do que necessitariam no intuito de conseguir alguma coisa bonita e Muito elegante. Certo. E não é uma relação obrigatória, não é, não é, é estritamente ligado Caro com bom gosto. Uhum. Aliás, é uma coisa que a gente tem que prestar bastante atenção. Muitas vezes o caro ele, é, ele pode ser ostensivo, Sim. mas não obrigatoriamente ele é elegante. Então eu acho que essas essas grandes iniciativas elas oferecem opções, elas também estão te dando uma não deixam de avalizar os profissionais que estão participando ali. Então você pode contar que você está contratando pessoas sérias uhum. que vão te entregar aquilo que você contratou, que também é um grande problema pelo Brasil inteiro, uhum. né? A picaretagem rola solta. É verdade. Então é é muito importante você ter a seriedade dos profissionais. Então, eu acho assim, é, é para que você vá lá, visite, veja quais são as propostas, quais são as tendências, mas, ao mesmo tempo também, saiba como gastar menos. Isso é muito legal. É você, a relação você... do custo-benefício, né? Exato. E realmente dissociar uh, o cifrão do, do, do bom uhum. resultado, o cifrão da elegância. Não são sinônimos de jeito nenhum. Como é que você está avaliando essa questão, esse bombardeio de informações que é... Em função da internet, as redes sociais, a possibilidade de que a gente está em um lado do mundo, saber o que você está fazendo na outra ponta do mundo. Isso influencia positiva ou negativamente, Fábio? Olha, eu acho que para esse universo, claro que influencia positivamente. Uh, para o geral, a gente já sim. tem os nossos questionamentos, sim, claro, até, claro. até onde Mas a neste, coisa não é invasiva quesito, demais. É verdade, é verdade. Mas para esse quesito, eu acho que sim, porque traz novidades que estão, sei lá. Sendo lançados no Japão agora, Sim. você está vendo aqui agora. Essa, essa coisa, minuto real, Sim. ela é muito interessante. Não há risco de você misturar, por exemplo,. É... Tendências de locais com osso. Alguém vê uma, uma, um vestido de noiva bonito no Japão e quer casar com esse vestido de noiva do Japão Ex aqui no Piauí, por existe, exemplo? Existe, existe, isso foi muito bem colocado. Eu vou te dar um exemplo claro. Eu, quando eu vou, inclusive, muito mais para o norte, Belém, Manaus e uhum. tal, eu sinto ali uma, uma, uma ideia comum de não usar as flores locais, por exemplo porque querem flores, por exemplo, querem usar tulipas. Como que você vai usar tulipa no norte? Não dá. Tulipa, mal se ela se tira lá da geladeira, a tulipa já cai desabrochada, parece uma, uma couve-flor. Então, assim, tirar partido das coisas locais. Sim, claro. E vocês têm que estar adaptado ao clima de onde você está. Vocês estão num lugar quente Sim. não dá para imaginar aqui uma noiva de manga comprida ou de gola alta porque ela vai morrer torrada no dia do casamento então, então todos esses detalhes são importantes. você tem que ser né? apropriado né você tem que estar tá sempre apropriado com o momento com a situação e com a proposta para que você consiga um resultado eficiente Mas já temos faculdade aqui a nova FAP que tem curso de moda é, de design é, como é que está isso como é que está esse universo no país inteiro você que viaja o Brasil e viaja o mundo como tá, é tá? olha está efervescendo e, e de uma maneira muito interessante com talento. Locais despontando não só para o Brasil como para o mundo. Eu tive agora recentemente em Maceió e fiquei super contente que a Marta Medeiros, que é uma grande estilista de lá, agora tá, foi chamada para ter uma, uma loja em Nova York uhum. e o trabalho dela, ela só trabalha com rendas brasileiras e as rendas brasileiras estão aí ganhando o mundo. É uma ah. coisa interessante, isso que bacana, né? É e, e vamos parar um pouco com esse caminho inverso. O que é de fora é bom, o que é nosso não, é mais ou é, menos, é mais ou menos é. e tal. Eu quero o que é importado, porque o importado. <laughs> É legal. Então, vamos, vamos, vamos rever isso, porque existe muita qualidade no Brasil. E a criatividade do brasileiro é inquestionável. Você tem, a gente é um povo de uma. Eu acho que até pela necessidade, como é. a gente tem que rebolar muito para conseguir as coisas. <laughs> atiça a criatividade. Atiça a criatividade. Né? É, a necessidade é traz a ideia, Mas, traz a criatividade. Então, é eu verdade. acho que isso é um ponto muito positivo que nós temos no Brasil a ser valorizado.